Se me permitem agora umas breves palavras, eu pedi alguma atenção. Muito obrigado. Excelentíssimo Senhor Chefe do Executivo, Dr. Xu Zhang. Muito obrigado por nos honrar com a sua presença nas comemorações do 30º aniversário do Jornal Tribuna de Macau. Muito obrigado por assim demonstrar a importância da imprensa de língua portuguesa de Macau. Muito obrigado por assim, mais uma vez, assumir o seu apoio a uma imprensa pluralista e democrática. Excelentíssimos senhores titulares dos altos cargos da RAEM e secretário do governo da RAEM. Muito obrigado por compreenderem e apoiarem o papel interveniente da imprensa portuguesa de Macau. Excelentíssimas autoridades da China, Sr. Cônsul-Geral de Portugal, todos os magistrados, membros do Conselho Executivo, deputados, diretores de serviço, colaboradores e meus amigos. Muito obrigado por lerem diariamente a imprensa portuguesa de Macau e nos verem como uma ponte entre a população e as entidades que representam. A todos, agradeço com emoção. Garanto que no Jornal Tribuna de Macau continuaremos a trabalhar para servir Macau como prometi há 30 anos. Gostaria agora de convidar todos a acompanharem num brinde. Senhor Chefe do Executivo. Saúde. Um brinde às entidades e aos amigos aqui presentes. Viva! Um brinde ao futuro da continuidade da língua portuguesa na RAEM. Viva! Um brinde à população da Região Administrativa Especial de Macau. Viva! Agora, convidava o Sr. Chefe do Executivo a cortar o bolo comigo. Thank you.
dizer.